Então, minha vida profissional é uma vida que eu gosto muito, é algo que eu faço com amor né, na parte de vendas. E hoje eu saio daqui com a impressão de que eu tô melhor do que eu entrei. Então eu acho que essa ferramenta de coach vai me ajudar no meu dia a dia e num futuro aí muito próximo de eu me tornar um excelente coach. A ah, minha vida profissional e pessoal eu acho que é, está maravilhosa, eu não tenho por que falar que está ruim. Graças a Deus tá, tá tudo fluindo. Então, eu indico a formação PCC, até porque é, dentro do curso aqui a gente aprende várias ferramentas que a gente consegue usar no nosso dia, tanto na parte profissional, na parte familiar, na parte amorosa, é, com família. Né? A gente acaba é, conhecendo novas pessoas e eu gostei também muito porque e eu indico, porque as pessoas aqui, desde um cafezinho, desde a pessoa que serve um café, tanto aquela assistência que a gente tem na sala como os master coach eles acabam deixando a gente bem próximo aí do que realmente eles querem passar para a gente